Atualmente na Série C do Campeonato Brasileiro e fundado em 2013, pelo menos aqui no PES barra e futebol, o Manaus é o pior time do mundo, o único no jogo com uma única estrela. É por esse motivo, então, que a partir do momento estamos investindo 3 bilhões de reais no time para chegar à Série A, para conquistar a Libertadores e quiçá o Mundial de Clubes. Esse motivo vai ser gigante já estamos aí com Renato Lupe, o novo treinador. A gente adiantou uma temporada, conseguimos chegar à Série B e a partir desse momento vamos com duas temporadas até conquistar o grande objetivo. Já se inscreve aí, ativa o sininho, me siga no Instagram e vem comigo para mais um Investindo 3 Bilhões uma playlist que tem aí no canal e já fizemos com vários times mundo afora. Te menti não, hein? Olha só como tá o nosso elenco. 46 de espírito de equipe com jogadores com até 40 de rover, como é o caso do Rossini. Orçamento tá em 43 bilhões, mas a gente só pode gastar 3. Só, só isso. E vão sobrar 40 bilhões ao final do experimento. De início, vamos tentar buscar jogadores brasileiros e sul-americanos ou que jogam aí na... são da América em cima, si, mano. América do Sul, Central e do Norte... E falando nisso, olha só a Costa Rica tem o um Keylor Navas. Vamos pegar esse goleiro para fechar tudo aí na Série B e aí a gente subir rápido, quem sabe conquistando a Copa do Brasil para poder jogar a próxima Libertadores no ano que vem já. Pra defesa vamos pegar um zagueiro uruguaio, 25 anos, é o José Maria Jimenez, Ele atualmente está no Atlético de Madrid, tem 84 em over. Vamos pagar 332 milhões na multa rescisória e um salário Salário aí a gente aumenta para 18. Bônus também vamos dar bastante. E no início a gente vai fazer um time forte, mas na próxima temporada também vamos buscar reforços. Bora pegar então um zagueiro brasileiro agora para fechar essa defesa: o Diego Carlos, 83 e over, 27 anos, tá no Aston Villa. Vamos dar 309 milhões negociando direto. É claro que ele não quer jogar a Série B, mas vamos meter um salário de 15 milhões e bastante bônus para ele. Lateral direito temos o Daniel Alves atualmente tá sem clube, cara. E ele, claro, vai querer jogar uma boa ali com um salário bastante alto: 5 milhões, a taxa pra gente negociar direto, já que aqui no jogo ele ainda tava no Barcelona. Vamos meter um salário de 13 milhões para ele, bastante bônus, porque apesar dos 79 de over, ele aumenta o espírito de equipe quando é capitão do time. Pega mais um veterano, o Marcelo saiu do Real Madrid e ele vai. Vim jogar no Manaus Vamos lá meter 13 milhões Se bem que ele gostaria de jogar, cara Então pode até abaixar esse salário ali E vamos dar dois anos de contrato no mínimo Setor da defesa tá todo completo Os cinco toparam A nossa oferta E ainda temos 2,3 bilhões de reais E sim, mano Esse cara é o mais importante até o momento Pelo menos é o que teve aí na cutscene e Apesar dele ser o mais importante O Daniel Alves Será o capitão pra... Aquele esquisito, mano. Aquele quesito de aumentar o espírito de equipe. Pra mostrarmos que muitos jogadores são mercenários, Leandro Paredes. Ele é argentino, tá lá no PSG 83 em over. Mas chega uma grana pra ver se o cara não topa. E olha só, ele já gostaria de jogar no nosso time sem aumentar o salário dele. Vamos fechar esse meio buscando um do Flamengo. Acabou de chegar, mas ele já vai sair. Arturo Vidal, O chileno, vem pro time. Do Manaus com um salário de 19 milhões, dois anos de contrato e bônus também. Buscar mais um do Flamengo, hein? Uruguaio de Arrascaeta, 26 anos. Ele vem, cara. 88 milhões tá a multa rescisória negociando direto. Vamos meter 13 de salário, algum ponto de bônus de gol de atuação e de vitória para 2 anos de contrato. Chegou a hora de buscar os jogadores do ataque. O Di Maria aqui tá sem clube. 30 três anos de idade, mas com 87 em overall. Vamos dar 137, aliás, ele está em um clube, mais um clube desconhecido. 137 milhões a gente oferece por aquele clube e damos dois anos de salário de contrato com ele, com 28 milhões de salário. Vamos ver se a gente reconstrói um time bem mais forte e diferente dos outros investindo. Gabriel Martinelli pode ser uma boa ponta esquerda. A gente está começando a pelar nas negociações, mas são 23 3 bilhões, cara. Então tem que contratar jogador Top também. Vamos dar um salário aí de 15 milhões e muito bônus para ele. Prontinho, hein? Camisa linda do Manaus de Maria chegou e os outros 4 também. Então, pro time titular, só falta um centroavante. Vamos pegar a experiência de Luizito Soares e na próxima temporada a gente busca outros grandes reforços e talvez uns muito mais apelões. Pode ter certeza que vai ter um jogador aí. E fora de série pra segunda, mas nessa eu acho que já dá para subir e conquistar a Copa do Brasil. Em cima do lance, fechamos os 11 titulares no dia que vai começar a Copa do Brasil. Tá E o Soares se apresentando. Vai ganhar número 9 e vai ser o homem gol dessa primeira temporada. Vamos adiantar a Copa do Brasil, 5x1 no agregado. Passamos para a segunda fase. E aguenta aí então, ó! 4x1 no São Paulo, 1x0 no segundo jogo, passamos para as quartas de final batemos o CSA 3 a 0 no agregado pegamos o galo agora sim nas quartas de final e ganhamos 6 a 1 no agregado Flamengo nas semifinais 3 a 0 e agora é decisão com o Palmeiras primeiro jogo 4 a 1 e o segundo 2 a 1 para o Manaus Gabriel Martinelli e Suárez e olha aí o Daniel Alves levantando o caneco foram seis gols aí para o nosso time no agregado e Somos campeões. Garantimos a vaga na próxima Libertadores da América. E vai começar a Série B. Vamos ver como o time vai se comportar. Acredito que o objetivo é não perder um ponto sequer. Aí, o artilheiro da Copa do Brasil foi o Vidal. Acredite se quiser, o volante meteu oito gols. O Martinelli, sete. O Arrascaeta, seis. Fizemos o G3 ali. E o Soares. que incrível, mano. Ficou lá em quinto. Já nos passes para gols, Leandro. Paredes e o Di Maria, sete passes cada um. No geral de tudo, mano, fizemos também o melhor treinador, que é o Renato Gaúcho e o Di Maria, o craque da Copa do Brasil. 5 a 2 na Ponte a estreia na Série B, agora acelera ela e vamos ver se a gente perde algum ponto. E com o um empate contra a Chapecoense no Estádio na Arena Manaus, o time é campeão brasileiro da Série B com oito rodadas de antecedência. O curioso é que o time vinha de todas as vitórias possíveis até chegar nessas duas últimas rodadas com uma derrota e agora um empate. Mas valeu, a gente é campeão e vamos reforçar o time para a Série A. Pontuação final da Série B, 109 pontos. 36 vitórias, um empate, uma derrota, 96 gols marcados e apenas 21 sofridos. Na seleção tem o Di Maria, o Soares, o Arturo Vidal, o Keylor Navas e... E também o José Maria Jiménez, no total de 5 jogadores. Além disso tudo, fizemos o trio do ataque: os artilheiros, 32 gols pro Di Maria, 26 para o Soares e 22 para Arrasca. Já nas assistências, uma dupla: 25 passes para gol Leandro Paredes e 15 para o De Maria. Que inclusive foi eleito também o melhor jogador, tanto da Copa do Brasil quanto da Série B, e o Renato Gaúcho, o mesmo esquema. Como melhor técnico. E o de Maria eleito o melhor jogador da América do Sul, Rei da América. Vamos lá então para a última temporada. Agora é tudo ou nada. Reforços têm que vir para ganhar Libertadores e Brasileiro Serie A. Manaus Esporte Londrina, Grêmio subiram, Furacão, Coxa, Juventude e Ceará caíram. Gastamos um bilhão e meio, temos a metade ainda para essa temporada. E é a temporada da apelação, incluindo agora o um novo atacante. Atacante Neymar Júnior, que isso? Ele evoluiu para 100 de overall. Maluco do céu. Será que dá para trazer um jogador com um potencial desse? 1 um bilhão e 100, só assim pra gente tirar ele ali do PSG. Vamos gastar então quase toda a grana nele e um salário astronômico de 356 milhões com tudo de bônus. É muita grana, é fora de série. Vamos pegar aí um atacante pro banco. O Hulk joga pela direita, pela esquerda. Como centroavante, tá ainda com 80 de overall e tá muito barato, aí dá para trazer ele também para reforçar esse elenco. O um zagueiro reserva, o Lucas Veríssimo, tá no Benfica, 26 anos, 83 de over e tá valendo também uma boa merreca. Vamos dar um salário aí bem bom para ele, 14 milhões. Eu acho que o cara vai topar com esses bônus que também aumentamos. Meia atacante precisamos e o Rafael Veiga é a boa, né? Vamos meter 31 milhões ali e um salário de de 15 milhões. Mais curioso que o Veiga recusou, mas o restante topou e a janela fechou. Agora segura esse time, né? Neymar simplesmente sem de overall, cara. Tu tá maluco? Ele vai jogar como ponta esquerda, o centroavante. A gente vai colocar dessa vez o Hulk. Eu pensei em contratar o Gabigol, o Soares. Cara, vamos deixar o Soares e a gente deixa o Hulk aí como opção no banco. Vidal tava lesionado, voltou pro time e esse é o elenco para essa temporada com incríveis 96 em espírito de equipe. Agora tem estreia na Libertadores da América, Manaus entrando para a história. Vamos passar o carro, mais uma vitória simples, 2 a 0 no Cerro Porteño no grupo que tem o Curicó Unido e também o Boca Juniors. E Estamos ao vivo na decisão da Copa do Brasil, tem gol do Vidal aos 51 minutos. Depois de uma pressão absurda, o time segue pressionando. O CRB empata o jogo. Jogo aos 70. Mais tentativas. Anheu de Maria Rascaeta Leandro Paredes vai acabar o jogo no empate. Vai terminar e o empate deu o um título para o Manaus. 1 um a 1 um nesse jogo. A gente goleou no primeiro e Daniel é Alves levanta a Copa do Brasil pela segunda vez. Agora o foco é na Série A do Brasileiro. Estreia só que antes a artilharia da Copa do Brasil não foi incrível. Hein? Rio de Maria ficou em segundo, mas o Richard de Alexandre do incrível CRB fez 10 gols. Os caras chegaram na decisão. Passe para gols aí não, né? Leandro Paredes 10 e Neymar Júnior 5. Puxação de saco do cacete, hein, mano? O Neymar foi eleito o craque do torneio, mesmo não estando em nenhuma das listas de artilheiro e assistências. Na série A estreia contra o Timão 3 a 1 na Arena Manaus. Vamos para cima. E terminou a fase de grupo. Da Libertadores, Manaus 100%, 18 pontos, subiu junto com o Curicó. O Boca foi o Lanterninha com 0 pontos. Tá mais louco do que nunca esse experimento. Olha os outros times aí, classificados e eliminados. Oitavas de final da Libertadores da América, Manaus 5 a 2 no agregado pra cima do Independiente. Quartas de final da Libertadores da América. Primeiro jogo 2 a 0 Segundo, 4 a 1 6x1 pra cima do Flamengo. Estamos na semi. E a decisão do Campeonato Brasileiro. Agora não podemos poupar ninguém. É o título que tá em jogo. E o título é do Manaus com 10 rodadas de antecedência. Até o momento, 28 jogos, 28 vitórias. A gente tá avassalando na série A. Decisão da Libertadores dores vai ser contra o Colo Colo 4 a 2 no Palmeiras e 4x1 nas semifinais. Vamos então para decisão com um bola rolando. 11, 12, 15, 20 minutos até agora. Ninguém chuta, ninguém finaliza. Tem um impedimento aí para o araia do time do. Opa! Do time do Colo Colo e o Soares Soares aos 32, quase abre o placar. Primeiro tempo acabou. Por enquanto, disputa de pênaltis. E vamos seguir aí o fluxo para a segunda etapa. Vai, time. Vamos lá. Neymar de Maria e Soares no ataque. Soares impedido aos 54. Segue aí Soares tentando um chute aos 64. Colo-Colo vai. mas o Soares finaliza aos 70. Colo-Colo só faz alterações até agora. Vai terminar o jogo e vamos pros pênaltis, hein? Vai apitar o juizão. Fim de papo. Disputa de pênaltis na final da Libertadores. Embate de Maria é o segundo Neymar, o primeiro Soares, Arrasca e Arturo Vidal, cinco para a cobrança. Vamos ver como vai ser em velocidade mega, hiper, super aumentada. Vamos Neymar, primeira cobrança aí, não tô controlando ninguém, é o um computador, mano. E o Neymar perdeu, vai na primeira cobrança aí o Colo-Colo... Vai, mano, fizeram. Nosso goleiro Nava se lesionou. Tá um goleiro ridículo ali. Talvez esse seja um dos fatores prejudiciais, mas o ataque também não faz, né? Neymar e de Maria perdem os pênaltis. Aí o bolados converte bem por enquanto o vice-campeonato. Soares, nossa, no ângulo, cara. Vai na terceira cobrança ali o Solari. Colo, colo. Dessa vez pararam no goleiro. E o Arrasca pode empatar o jogo. Perdeu também. Impressionante a falta de categoria nos pênaltis para o time apelão do Manaus. Vai acabar o jogo. Colo, colo. Vence a Libertadores. É isso, mano. Fazer o que? Perderam nos pênaltis. Talvez se tivesse ali o Navas, o time poderia ter conseguido, mas não, não foi dessa vez. E vamos para a última rodada do brasileiro. Só para encerrar mesmo, né? 1 a 0 no Santos, incrível, né? Brasileiro 100%. 114 pontos, 38 vitórias, 0 empate, 0 derrotas. Inacreditável. E a seleção? Tem Soares, tem Neymar, tem o Maria Jiménez e tem o Keylor Navas. E o prêmio de Best vai para o Neymar. Neymar Júnior mesmo não tendo jogado aquilo que se esperava na final da Liberta. Competição essa que teve o Di Maria como artilheiro e o Soares com 10 em segundo. E Leandro Paredes, o Lê, o rei das assistências com 8, de Maria 6. Já na Série A, Luizito, 33 gols, de Maria 30, Rasca 17. E assistências, o Neymar, meu amigo, 24 passes para gol, disparadaço em primeiro. Como aquele Sempre dão benefício para os caras que tem maior overall. O Neymar foi eleito craque da temporada. E o Renato Gaúcho, o melhor técnico. É isso, né, mano? Batemos a trave na liberta, não teve mundial. Tamo junto e até a próxima. Confira os dois vídeos da tela. Continue assistindo Geração Gamer.